Ó, pessoal, gravar um pouquinho aqui da doma da mula, perdão, da doma do Zebroide Luna, né? O Zebroide Luna, ele pertence ao Centro Conservacionista Ararajuba do Ipê, que fica localizado em Santa Luzia do Tide, aqui no Maranhão, e é o cruzamento de um zebra macho com uma égua quarto de milha. Ok, mais tarde eu conto um pouquinho mais da história desse animal. E eu vou mostrar trechos da doma desse animal. Aí já está com mais ou menos uns 20 dias que eu mexi com ela. No início era um animal muito, não deixava ninguém se aproximar, tinha muito medo de barulho. Eu não sei se vocês prestaram atenção, que eu tô aí com uma bandeira, eu balanço a bandeira, ensino ela a vir para cima, para quando a gente tiver perto dela, ou fizer algum barulho, ela não correr, ela inverter esses polos aí dentro, vamos dizer assim, dentro da cabeça dela, né? Que o barulho não é para ela correr, e sim ela vir para cima. No momento eu estou ensinando ela a sair da pressão, que é um animal que vinha para cima da gente, um animal que a gente cedia, puxava no cabresto e ela queria ir embora, queria carregar a gente. No início deu muito trabalho realmente. Não tenho os vídeos porque perdi os primeiros vídeos, mas era uma égua. Um animal que muito, muito, muito aguçado o instinto de defesa, talvez aí 3, 4 vezes mais que o Moá, entendeu? Mais do que um burro. E agora que ela vinha também para cima da gente, eu estou ensinando a ela a ceder à pressão da gente. Olha, já está aprendendo. Entendeu, pessoal? Eu não sei se vocês viram no início. Se vocês não verem no início, vocês vão ver aí para o final. Eu com a bandeira, eu faço barulho e em vez dela correr, ela para e vem para perto de mim. Tá certo? Então, essa é a parte de dessensibilização. Não vai dar para eu falar muito, né? Porque o vídeo é grande, mas eu vou explicar aqui um pouquinho do trabalho que eu estou fazendo com ela. E vocês assistem o vídeo que vocês vão ver. Olha aí, ó, mais uma vez tentando. Ela permanece arredia, ela levanta a cabeça. Eu não estou fazendo muita força, só quero que ela fique ali. Eu só puxo para trás, também não deixo ela tirar a cabeça dali, tá certo? Que é para ela ir percebendo. Ó, aponta o chão. Direciono o cabresto, ó, ela já vem para cima, tal. Não, não, não quero que faça isso, entendeu? Ela tem que me obedecer, ela tem que obedecer meus comandos. Tem uns animais ali fora, ela tá olhando, né? Mais uma vez eu vou lá, ó, agora ela desceu, né? Sem problema, mas levantou na hora que quis. Eu vou treinar o vídeo inteiro, todo, eu vou treinar ela me obedecer a sair da pressão, certo? Vocês vão ver que mais para frente ela vai estar ali, ó. Tranquilo, eu aponto o chão, ela baixa a cabeça, mas ela tá arredia, levanta, mas eu vou tentando, eu vou aos poucos mais uma vez. Presta atenção, ó, um leve toque no cabresto, aponto para baixo, falo com ela para ela baixar a cabeça, ela tá arredia, mas olha só, eu não paro, ó. Olha, eu tô usando a pressão e quando ela baixar a cabeça, eu uso o alívio. Entendeu, pessoal? Foi assim que eu fiz a doma dessa. Olha lá, tá vendo? Eu não forço, você vê que eu não forço, eu só puxo um pouco para baixo, dou aquela pressão, seguro. Agora eu vou empurrar para trás. Era um animal que, se a gente fizesse isso, ela queria morder a gente, queria vir de mão, tudo mais. Mas graças a Deus conseguimos fazer um trabalho aí que deu um grande resultado com esse zebroide, ok? Perdeu o medo da gente, começou a confiar na gente. Mas eu tive que me virar nos 30 aí para domar esse animal, certo? Como repetindo aí, já tava mais ou menos uns 20 dias que eu tava mexendo com esse animal aí. Aqui, ó, chamando ela para perto de mim, ela vem. Aqui eu vou colocar ela ali no ombro. Colocar ela, que a gente colocava assim, ela queria morder a gente. Eu tô mostrando para ela que não é para morder. Aqui tô com o cabresto ali na mão, ó. Olha só. Estica, veja que eu não estou forçando ela nada, não, entendeu? Mas estou com o cabresto ali na mão. Vou mostrar para ela que na hora que eu der pressão ali, ó, pressionei ali, empurrei ali na paleta, pressionei ali, ó, saiu, eu folguei, agradei, tá certo? É isso que os animais. Mais uma vez, vamos lá, vai lá, vai lá. Olha só, tá vendo?
Dessa vez ela foi legal, vai ganhar um carinho. Ou seja, pessoal, eu vou parar por aqui de falar, mas vocês observem aí a doma completa. Você vê que não tinha quem fizesse isso com esse animal, nem chegar perto, entendeu? Nem chegar perto. Eu vou ali, ó, vou mostrar para vocês, olha lá a bandeira, certo? Olha só. Eu vou batendo, eu deixei ela lá, ó, parada, fica lá. Ela ficou lá. Só para depois eu ir pegar ela fazendo barulho, para ver se ela me deixa se aproximar de mim. Ok? Olha lá, lá se está ela. Vou lá. Vou tentar pegar ela fazendo barulho. É porque eu baixei o som, mas esse plástico é um plástico seco, na folha seca, faz um barulho enorme. Olha só. Olha só. Esse plástico seco nessa folha seca é um barulho enorme, mas vocês vejam que como é que ela tá, ó. Entenda, ó. Eu quero que quando eu fizer a zoada, bater aí, ela venha. Entendeu? Olha só. Agora ela já veio tranquila, já tá querendo colocar ali. No meu ombro, a boca no meu ombro, mais uma vez, vou bater ali, ó. Ó, ó, você vê que ela veio pra cima, tá vendo? Vendo aí, pessoal? Olha só. Isso é uma zoada, é um barulho enorme que faz aí, viu? Mas mesmo assim, agora baixei, pedi ela, ó lá. Tá vendo aí? Opa, saiu. Volta pro canto dela. Vou baixar, vou pedir de novo. Olha aí, tá vendo como ela baixou? Sem um mínimo de esforço, só comigo abaixando e apontando pro chão. Entendeu, pessoal? Bom, pessoal, e na verdade, essa mula foi domada, esse zebrode foi domado exatamente para isso. Ela é muito arredio. Aí tá descendo no embarque de um parque de exposição aqui em São Luís do Maranhão. Era quase impossível isso aí. O dono achava, mas graças a Deus tivemos êxito na doma. Trouxemos ela, apresentamos para todo mundo. Fez um sucesso enorme. Arrumei até uma namorada aí, ó. É brincadeira, pessoal. Essa é minha esposa. Um abraço forte.